Dia 2 de outubro eu vou votar. Vamos todos em Zezé. Quero falar a todas as pessoas que utilizam as estradas rurais do nosso município. Podem ter certeza que em nosso mandato vai ter estradas de melhor qualidade para escoar sua produção, para que seus filhos tenham condição de virem com segurança para a escola, que as pessoas, quando precisarem vir para o posto de saúde, não precisem ser guinchados por tratores. Por isso e muito mais, dia 2 de outubro, vote Ney e Zezé, vote 20. O prefeito do povo, Ney é sangue novo pra renovar. Aqui quem fala é o Zezé. Para termos uma agricultura, bacia leiteira, apoio total ao produtor rural com acompanhamentos técnicos, vote 20, Ney e Zezé.